Gente, comprar placa de bruxismo na internet pode piorar muito o seu caso. Eu vou explicar. Essas placas de silicone que a gente compra na internet, que bota na água quente e bota na boca, elas são macias, elas não são rígidas. E o paciente acaba apertando muito mais os dentes durante a noite. Qual é o resultado? O paciente segue desgastando os dentes, ele tem muito mais dor muscular e zero melhora. A placa correta, ela é rígida, ela é bem mais resistente, ela é feita sob medida para o teu caso e ajuda a evitar o movimento que causa o bruxismo. Salva esse vídeo aqui e pensa 2 vezes antes de gastar o teu dinheiro com milagres na internet.